Fala, gurizada! E aí, tudo beleza? Olha aí, ó. Temos em Torres hoje. Vamos dar uma pescada aqui no Mampituba. Vamos ver se vai ser um peixinho aí, ó. Tartaruguinha, já tem uma ali, ó. Olha ali, ó. Tartaruguinha paradinha ali, ó. Só observando nós. Acho que ela vai pra água daqui a pouco. Vamos aí, vamos ver se tem algum peixinho aqui. Tem um ventão aqui forte. E tá frio. Olha aí, nós chegamos aí, ó. Nossa amiga aí, ó. Tomando um solzinho aí, ó. Ela tava com outra parceria ali, outra parceria dela já foi pra água. Olha aí, show. Bem mansinha. Paradinha, parece de brinquedo. É, gurizada, vamos fazer o primeiro arremesso aí. E vamos lá. Eu acredito que nós vamos trancar agora, hein. Tem muita pedra aqui, mas vamos arremessar lá no meio lá e vamos ver. Ó, o arremesso. A tartaruguinha acompanhou o arremesso. Vou dar uma revisada aqui pra ver se já trancou. Acabei de perder uma chumbada. Olha aí. Eu falei que ia trancar. Aqui tem disso. Tem muita pedra. 10 real cada chumbada. Olha aí. É muito ruim de pescar aqui. E eu tô sem o caiaque pra ir lá destrancar, né? O caiaque eu vou lá no meio e destrancava, mas agora não tem. Hã? Vamos perder essa aqui. Fazer uma forcinha aí, vamos ver. Ah, que linha forte. Arrebentou. Faz parte. Vamos colocar mais 10 real fora aqui, será? Será que vale a pena? Ó, um anzol vem. Ó, um anzol vem. O outro arrebentou no meio. É, gurizada, aqui esse lugar aqui tem muita tranqueira. Tranquei já a segunda aqui. Eu tô abandonando. Eu vou procurar outro lugar. Mais pra frente ali tem outros lugares ali que de repente não tem tanta tranqueira que nem aqui, né? Tem muita pedra aqui, ó. Olha só as pedras. Aí tem mais pra lá, daí. Tô abandonando. A tartaruga continua no mesmo lugar ali, ó. Hã? Vamos procurar outro lugar. Olha só que show aqui, gurizada. Aqui é Torres, Rio Grande do Sul. Olha só as capivaras aqui na beira do Mampituba. Olha os filhotão aqui. Eu acho que só tem isso aqui de capivara. Olha ali. Tem mais duas ali. E elas continuam aí. Olha lá aquele filhotão lá. Olha que laje.
Olha que laje dele. Tá se despreguiçando. Olha só que cara preguiçoso esse aí. Tá a mãe dela ali fazendo um xixi. Legal, a família toda aí. Aquele ali tá fazendo uma cacaca ali. Fazendo um cacaca e xixi. É hora de levantar. E não para de fazer ovinho de chocolate ali. E os outros ali continuam dormindo. Um mais preguiçoso que o outro. Ele ali também tá assistindo uma televisão. Família completa aí. E esse aqui não para, olha lá. Que loucura. É, gurizada, pensando em material de pesca, campestre. Os caras lá são top. Tem tudo quanto é tipo de material de pesca, caça. Aqui, ó. Lá em Gravataí, campestre. Dá uma banda lá, gurizada. E aí, gurizada. Hoje não foi o dia do peixe, hoje foi o dia das capivaras aí, ó. Vou encerrar esse vídeo aí com essa bela imagem aí das capivaras pra vocês aí, ó. E até a próxima. Valeu, não esqueça de se inscrever no canal. Dá o joinha lá pra nós. E até o próximo vídeo. Valeu!